Por que choras, Fluminense? Esqueceu lá no ano passado? Ah, de quando vai bater a falta? Lembra lá? Semifinal do Campeonato Carioca. Botafogo perdeu o primeiro jogo de 1 a 0. Botafogo estava vencendo 2 a 0 o segundo jogo no Maracanã. E aí, no finalzinho, o Cano foi e fez um gol que daria a classificação para o Fluminense. Aí o Fred começou a fazer tumulto dentro do campo. E aí o juiz foi e apitou. E a gente ficou revoltado, né? Porque a chance de fazer gol ali numa falta é difícil, né? No final de jogo é muito complicado. E aí o torcedor do Fluminense começou a provocar. Olha isso, tal. Só que hoje veio a situação. Primeiro, um pênalti absurdo que eles estão pedindo, né? Não tem lógica ele pedir um pênalti daquele. Cara, o goleiro subiu, o jogador estava embaixo, ele caiu em cima do jogador, mas o jogador estava longe da bola, não tinha nenhuma disputa, foi um choque normal de jogo. Isso sem ser clubista, tá? Depois eles estão chorando agora que era pro Ganso bater o pênalti. Paulo Henrique Ganso. Aí não dá, né? Aí não dá. O Botafogo jogou bem na sua tática, né? No que realmente tem, jogou, os jogadores tiraram o Luiz Castro conseguiu tirar o máximo dos jogadores. Claro que quando você perde um pênalti, o time adversário, que era o nosso Botafogo, sentiu o um bom momento e começou a explorar as fragilidades defensivas do Fernando Diniz, que é um defeito dele. E conseguiu fazer um gol, poderia ter feito outros. E é isso. Vitória justa. E pro Fluminense hoje só resta para ele chorar. É isso. Tamo junto, um abraço. Amanhã mais vídeo do Canal de Fogo. Dormir feliz e é isso. Valeu.